Aí, pessoal, para mais um vídeo aqui, ó. Uma coisa bem interessante. Aqui tá a minha horta que eu tô começando a fazer. A gente mora numa chácara, como vocês podem ver. Bastante mato, bastante árvores. E eu vou mostrar para vocês um dos perigos da horta. Olha aqui. Uma convidada ilustre apareceu aqui hoje. Olha aqui, ó. É um filhote ainda, ó. Mas ela apareceu. Não sei, eu tô achando que é uma jararaca. Mas eu não sei, não tenho certeza. Então assim, ó, como aqui eu fiz em pneus, pessoal, não sei se foi por isso que elas apareceram. Ó, caiu no chão. Então, fica a dica aí, pessoal, dá antes sempre de regar, de dar uma olhadinha nas folhas. Dá sempre uma conferidinha, dá uma, não chega e coloca a mão direto na planta, né? Porque pode ter uma surpresa aí, beleza? E ela tá bem brava. Só que agora eu não sei o que eu faço, se eu mato ou se eu largo ela lá em cima. Não sei, eu vou pensar ainda. Provavelmente tem mais, né? Porque esse aqui é um filhotinho. Provavelmente a cobra deixou os ovos aqui perto. Então aí, pessoal, fica a dica aí. Eu não sei. Cada região tem um tipo de cobra, né? Aqui a gente mora no Rio Grande do Sul. É um lugar onde não costuma ter muita cobra, né? E apareceu. Então vocês que moram mais pro Nordeste, mais para esses lados, é mais perigoso ainda. Beleza? Só fica a dica aí. Espero que vocês tenham gostado da dica. Quem gostou aí, se inscreve, deixa o like para estar me ajudando. E é nóis.